Olha, gente, esse daqui é um mapa hospital. E que? Tinha uma banana aqui. Achei que não ia te ver, pessoinha. Meu Deus. Meu Deus, gente, já começamos bem. Bom, falem, galerinha, Angelica Pernas aqui no Roblox, Banana Eats. E, gente, quem não for inscrito no canal, se inscreva e deixe o like. Bom, gente, como vocês estão vendo aqui, estamos no Banana. E parece que atualizou um novo mapa, né? Mas deixa eu ir rápido aqui nessa task, pra não dar ruim, né? Senão a gente... Senão dá ruim, né? Mas ok, né, gente? Não esqueça de deixar aqui no vídeo e se inscrever no canal, gente. 461, 461, gente. Código 461. 4 1 2 3 4 4 6 1, né? 4 6 1, gente, eu tô indo muito rápido. Banana não me vê, entendeu? Aqui, ó. Mais uma task aqui, gente. Parece que eu tô fazendo tudo sozinha aqui, mas tá bom, tá bom. Tudo bem, gente, tudo bem. Estamos fazendo aqui muito rápido. Muito ninja, pra banana não nos ver. E por que que tá muito vermelho? Gente, eu acho que eu já fiz um monte de coisa aqui, né? Mas tá bom, tudo bem. Olha a banana. Vocês viram a banana ali? A cabecinha da banana, gente? Banana é uma banana, que é uma banana. Entendeu? Achamos uma banana. Banana. Banana, banana. Olha lá, banana. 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 Ok, né, gente? Ok, ok. Brincadeira essa parte, né, povo? Mas eu quero terminar. Ah, o bolo já tá quase sendo concluído. Pera. Pera aí. Tá, esse aqui já foi. A última banana agora é rápida e flamejante. Eu quero escapar, gente. Tá. Bom, pelo menos aqui a gente tá escondidinho, gente. Meu Deus. Banana ninja, gente. É uma banana ninja. É uma banana ninja, gente. Entendeu? Esse daqui, gente, é um dos melhores esconderijos, entendeu? E estamos aqui, ó, com a nossa roupinha estilosa. Olhando esse bairro lindo, né, gente? Olha que lindo. Ok, né, gente? Ok. 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Só sobrou eu! Chocada! Chocada, gente! Só sobrou eu! Só sobrou eu, gente, mas tudo bem. Bom, bora pra próxima partida. E, gente, a partida já vai começar aqui. Somos o quê? Somos o quê? Somos o quê? Não somos bananas, infelizmente ou felizmente, gente. Olha que banana mais diferente. Mas ok, né, gente? Ok, continuando aqui o jogo, né? Eu quero ficar escondidinha. Oh, pera. A banana está aqui. Ai, gente, que medo. Tá, calma. Aqui parece estar seguro, né? Vai, gente, vai, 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 vai. A banana tá perto. Gente, a banana tá perto. Tá, calma, calma, calma. Lili, se a banana vir aqui, a gente vai pro buraquinho, tá bom? Tá, a banana já saiu de perto, parece. Bom, eu quero me esconder aqui, ó. Só que acho que não vai dar muito certo não, gente. Eu quero ficar escondida pra gente conseguir vencer isso aqui, né? Lili, fica aí escondida, por favor. Banana. Peraí. Meu Deus! Corre, gente! Lilian! Ai, meu Deus. Gente, lascou. Lascou, gente. Corre. Corre, menininha. Corre! Ai, gente, ai, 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 ai. Calma aí. Gente, eu tenho um esconderijo. Pera. Aqui, ó. Olha. Meu Deus, gente, eu já tô escondida em outro lugar.
Ok, né, gente? Essa banana aqui é banana espacial, porque ela gosta de espaço. E acho que ela foi pra lua pro sol, né? Porque essa banana tá meio queimada aí. Gente, eu acho que a banana queria ser frita, entendeu? Eu acho que ela tava querendo ser batata frita. Só que daí ela quis ser banana frita. Só que a banana frita não deu certo, entendeu? Essa é a minha teoria para a banana. Meu Deus. Bom, olha ali, gente, a Lili estava bem ali, né, Lili? E a banana também está aqui, né? Banana está bem ali, ó. Espero que a banana não me veja. Por favor, não aparece aqui. Corre, gente, corre. A banana me viu, a banana me viu, a banana me viu. Não, banana, você não me quer. Entendeu? Acho que aqui já tá um pouco mais segura, vai. Ai, meu Deus, aqui não tem esconderijo. Acho que eu tô muito segura, não, gente. Pera. Eu vou voltar pro meu esconderijo lá, gente. Gente, eu já tenho armário. Meu Deus. Tá, calma, calma, calma. Tem gasguei aqui, gente. Socorro. Gente. Corre, como se não houvesse amanhã, gente. Corre. Acho que eu vou tentar ir pra outra saída, gente. Tentar ir pra outra saída, gente. Que bom que eu tava com minhas três vidas, né? 3, 2 e 1. Tchau, gente! Não! Não, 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 não. Vai logo, vai logo, vai logo. Casca de banana. Aê, gente, consegui escapar. Com uma vida, sim. E olha, gente, agora temos uma cascona. Literalmente, né, gente? Mas beleza, gente. Vou equipar aqui minha cascona, né? Ah, ok, gente. Bom, bora pra próxima partida. E, gente, a partida já vai começar aqui. E somos. É triste, gente. É triste a vida de sobrevivente. É triste, né? Mas ok, né? Bom, peraí. Eu tô boiando, gente. Onde tem o código? Onde tem as coisas? Onde tem tudo? Gente, parece que tem novo mapa, só que a gente não tá dando de novo um mapa, né? Não sei, não sei. Tá, calma aí, calma aí. Deixa eu observar os cantinhos aqui, né? Pra ver se tem código, né? Código que é um código, né? Mas ok, um puzzle. Ok. Bom, peçonha, eu faço a parte de cima. A pessoa não sabe fazer puzzle, gente. Chocada. Eita, banana perto. Beleza, tá safe. A pessoa parece que tá me seguindo, gente, porque ela não sabe fazer puzzle. Mas tá bom, pessoa, você não clica. Mas tá bom, né? Pessoinha, o que você tá fazendo aqui? Ok, né, gente? Ok, calma, calma, calma. Pronto. Pronto. Peraí. Se eu ver que minha luz tá piscando demais, eu vou me esconder no armário. Tá seguro, gente. Eu tô fazendo isso, gente, porque eu não tô querendo ser pega. Beleza, pessoinha. Acho que agora. Olha! Acho que agora a gente vai ter que se esconder, hein? Aqui tem pessoinha? Será? Não, não tem. Tá, pessoinha, vamos ficar aqui, ó. Vem, vem, pessoinha. Ali as cascas de banana, gente. Ó. Tá bom. Aqui tem alguma coisa? Não, não tem nada. Ah, gente. Eu queria subir aqui em cima do armário, mas não dá. Se o povo tá correndo, é porque tá correndo, a Lili. A Lili já foi retirada uma vida, ou seja, a banana já picou ela. Pera, banana picou ela. Assim, né? Banana picou ela. Tudo bom. Fica aí um barril, pessoinha. Fica. A pessoa não quer ficar escondida. Eu e a Lili aqui estamos escondidinhas, gente. A banana.
né? A banana. A pessoa se esconde, se esconde, se esconde. Fica aí! Isso. Shhh. Fica aí, pessoa aí, fica aí. Isso. A gente tá escondido. Não! Pessoa, você quer me entregar, é? Gente, vamos ficar aqui escondidinho, gente. Não se mexe. Para de se mexer. Tá bom, pessoal. Vai se aventurar enquanto eu vou ficar aqui, né? Olha lá. Olha lá o que, que a pessoa fez pra se aventurar, ó. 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 Olha lá. Pessoinha, ou você fica lá ou você fica aqui. Pessoinha, você quer nos entregar? A pessoa... Gente, a pessoa não... Ela tá indecisa se ela se esconde ou não. Pessoinha, fica escondidinha, gente. Aqui é os três mosqueteiros, só que um quer se aventurar, só que fica na dúvida, né? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e 1. Beleza, gente, já escapei. Mas ok, né, gente? Ok, consegui escapar. Nível 12, né, gente? Nível 12, chiquérrimo, né? Mas beleza. Bom, bora pra próxima partida. E, gente, a partida já vai começar aqui e vai ser no mapa novo, gente. Será que eu vou ser a banana? Banana no mapa novo, gente. Que chique. Ela tá de banana branca. E o zóio preto aqui, ó. Ó o zóio, ó o zóio, ó. Meu Deus. Aqui a banana tá comilona, que ela tá bobulhando. Ah, tá em modo infecção. Ah, gente, é sério que vocês ataram nisso? Mas tá bom, né? Mas, gente, mapa novo. Mapa novo, né, pessoal? A gente vai ficar cada vez mais lento, né? Cada vez mais lento, gente. Eu estou feliz com esse mapa, né? Gente, que chique! Olha! Bom, a gente tá cada vez mais lento? Sim, estamos. Mas olha, gente, que chique, gente. Nós aqui estamos chique, hein? Bom, vocês estão vendo... Bom, eu estou feliz que a gente finalmente tá jogando em mapa novo, né? Mais uma banana aqui foi pega, gente. Será que as pessoas vão estar no armário, gente? Eu não sei. Prontinho. Nossa, mais uma banana foi infectada, gente. Beleza. Beleza, gente. Beleza. Olha, gente. Esse daqui é um mapa hospital. Que chique. Tinha uma banana aqui. Achei que não ia te ver, pessoinha. Meu Deus, gente. A gente tá uma tartaruga. É quase 1 km/h, né, gente? Mas beleza. Boa, gente. Mais uma pessoa foi infectada, gente. E... Falta mais um. Oxi. Aproximar-se do corredor para morrer. Não deixe os escapar. Mas como que eu não vou deixar, dizendo que só falta 3 minutos, gente? Aê, achei, gente. Você tava aqui no armário, bananinha. Uhul. Ganhamos, gente. No mapa chique, né? Mas beleza, gente. Bom, bora pra próxima partida. A última. Bom, gente, a partida já vai começar aqui e vamos ser o quê? Inocentes, bananas. Banana, gente, só que dessa vez um mapa novo, só que de sobrevivente, entendeu? Olha, gente, aqui é um bom esconderijo, vai! Oh, chiquérrimo, gente, aqui é um ótimo esconderijo, gente. Olha só, gente, eu vou me esconder aqui a partir de agora. Eu vou me esconder aqui. Eu amei esse esconderijo, pessoal. Você fica aí que eu fico. Eu vou ficar exatamente aqui, ó, gente. Pra mim, esse é o melhor lugar de todos. Olha. Eu tenho uma escapatória aqui. E eu tô escondida, gente. Mas brincadeira, gente. Não vou ficar aqui, não. Porque a gente vai explorar o mapa, gente. A gente não vai ficar parada aqui em mapa novo? Não. Claro que não, né, gente? Olha só, pera aí. Ixi, é, tá bom, né, tá bom. Pera aí, gente, será que eu consigo subir ali em cima? Bom, eu tenho que ser ninja, hein, mas, né. Mas o povo já vai tentar escapar, né, gente, meu Deus. Nem explora o mapa direito e já quer escapar, né. Mas vamos fazer essa task aqui, ó. Eu vou deixar até, gente, é que eu vejo isso. É que eu tô fazendo isso pra me ganhar moedas e XP, entendeu? Mas olha só, gente, que chique. Olha. Aqui temos uma saída tampada. Banana está muito perto, então vamos sair daqui, né?
Olha, uma sala, outra sala, uma porta, dois armários. Olha, gente, que chique! Peraí. Gente do céu! Isso daqui eu não sabia, gente. Isso. Peraí. Ah, tá. Achei que tinha uma arma ali, né? Gente, isso aqui dá um ótimo lugar pra se esconder, hein? Olha! Gente do céu! Dá pra se esconder ali em cima, ó. Ó, ó, peraí, ó. Ó, pessoal, dá pra se esconder aqui, ó. Olha que chique! Bom, gente, continuando aqui, ó. Quase que eu vou diretamente. Uma casca de banana. Gente, estamos explorando tudo. Olha só, gente, eu quero dormir aqui. Eu quero dormir. Deixa eu dormir. Jogo o César, não deixa eu dormir. Tô com sono já. Pera. Oxê. Suspeito. Gente, mas enquanto isso, vamos explorar o mapa, gente. Que chique. Mapa novo, gente. Estamos aqui para explorar, né, gente? Né, banana? Mas tudo bem. Eu estou aqui. Que susto. Tchau, banana. Até. Eu vou ficar aqui escondidinha no meu esconderijo. Vou ficar aqui, ó. Escondidinha. Brincadeira, gente. Brincadeira, gente. Eu preciso ir pra saída agora. Mas se bem que a saída já tá bem aqui, né? Oi, oi lá, pessoal. Você está bem aqui? Uhul! Escapei! Escapei pulando a casca aí, mas beleza, gente. Eu e a menininha fomos as primeiras, né? A escapar, né? Mas, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. E não esqueça de deixar aqui nos vídeos, se inscrever no canal. E até o próximo vídeo. Tchau!